Rodrigo Rollemberg está trabalhando muito no Senado. É presidente da Comissão de Meio Ambiente, Defesa do Consumidor e Fiscalização e Controle. Apresentou projetos importantes. Estamos trabalhando para construir um entendimento sobre o Código Florestal. O Brasil tem que ser um grande produtor de alimentos e de energia, mas é preciso proteger o meio ambiente e a nossa biodiversidade. Agricultura, energia e natureza têm que andar juntas. PSB. Ligado no futuro.